Filha da puta. Faz o seguinte, cara, coloca a C4 aí embaixo. Já pus. Já tem? Beleza. Aí tu tá vendo. Não, porra. Precisa de ajuda. Pra quem tem coragem. Robin Hood, pega! Ou pra quem quer diversão. Vocês viram? É o Robin. Ele está no clube para o que você precisar. Obrigada, Robin. Morri! Pera, deixa eu só gravar você. Ok. Ó, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou gravar aqui, e aí, quem tiver de C4, coloca C4 no chão e fica parado ali perto. Vamos lá, atenção. 1, 2, 3, valendo. Coloca Claymo, coloca armadilha, sobe no negócio. Vem, galera. Explode a parede. Morri, ó. Eu não morri mesmo. Pronto, é só isso aí, gente. Valeu, pessoal. Obrigadão. Opa, falou. Tá parado! Valeu, galera. Obrigadão. Oh. Eita, caralho. My name ain't Mike, but yeah, I rock. You know what?